Gustavo 7, faça sua mágica, moleque. Se tu fazer um negócio impressionante agora... Salve, rapaziadinha, beleza? Aí, rapaziada, eu tô muito empolgado, velho. Último vídeo que eu postei de react, eu pensei, antes de postar, mano, pra que eu vou postar react, mano? Ninguém gosta de react, esse negócio não vai dar em nada em 8 dias. Que quer dizer, tipo assim, rapaziada, faz um 729.300 milhões de meses que eu não pego 100 mil views em um vídeo. E esse de react pegou 100 mil em 8 dias. Mano, que isso, galera? E vocês deixaram muito like, vocês deixaram 7 mil likes. E, mano... Eu tô muito feliz, rapaziada. Então já deixa o like nesse vídeo aqui pra me trazer mais react pra vocês. E dessa vez vai ser react de TikTok mais famosos de novo. E eu acho que vai dar muito bom porque eu preparei uns vídeos aqui, rapaziada. Mentira, eu nem preparei. Só vou entrar aqui no TikTok e vou ver os vídeos mais famosos. Tomara que o Teus não esteja aqui de novo. Que toda hora só tem Teus, mano. Só tem Teus. Teus, sai do TikTok, Teus. Bora começar, rapaz. Ah, mano, ó quem tá em primeiro, véi. Sai daqui, Teus. Meu Deus, velho. Bora lá. Rapaziada, lembrando, eu boto atenção porque o Teus só usa a música nos vídeos. Então vai tirar o copyright aqui, mano. Vamos que vamos. O 3v1 mais top que você vai ver. Será que é o mais top? Eu acho que não, tá ligado? Fido Bill. Bora, Bill. Bora, Fido Bill. Lá vai o Fido Bill. 1v3. Deu varamento ali, normal. Todo mundo faz. Que isso? Oxi! Mano! Eu não esperava. O cara que tomou o soco não esperava. Provavelmente os caras que tá assistindo também não esperava. Calma aí, rapaziada. Eu vou ativar o som só pra ver a reação, tá ligado? Só pra ver a reação. Vamos ver. Mano! O Fio do Bill é muito bom. Fio do Bill, não sei quem é tu. Na real, sei sim, tu é o Fio do Bill. Esse cara é muito bom, rapaziada. Meu Deus, velho. Lá vai, Fio do Bill. Deu um soquinho ali. Beleza. 1v2. Tava 1v3, mano. Se você fez isso jogando 1v3, 1v2... Ah, você vai tomar do outro. Oxe, o outro nem ajudou. Gusto X7. Esse cara é brabo. Fido Bill, eu quero uma aula, meu parceiro. Eu quero uma aula que eu vou jogar torneio, eu vou fazer live. E eu quero uma aula com você, Fido Bill. Mano, que cara bom, rapaziada. Que isso? Bora ver aqui, Guido Plays. Vamos ver quem morreu. Ah, já nem começou o vídeo, já morreu. Tá de hack? Como é que ele volta? Mano, quem já viu meus vídeos sabe que sempre que eu caio nesse negócio, o negócio vai sempre reto, não volta. Tá de hack. Não vale, mano, não vale. Que? Olha isso, ele voltando, ó. Ó, ele ia cair, ele tá voltando, ele tá voltando, ó. Ele tá... Ah, agora entendi. Ele tá com skin do Pintinho, rapaziada. Pintinho não voa, mas ele consegue planar, tá ligado? Tá explicado, mano. Se eu tivesse com skin do Pintinho, eu teria voltado. Mas vamos ver o que, que ele vai fazer. Será que é uma jogada insana? Será que não é? Meteu um pause ali. Ha, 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 ha. Morreu, não morreu ainda, agora morreu, não morreu. Que isso? Ih, desceu no pau. Eita, desculpa aí, Gui, foi sem querer, mano. Vamos ver um react do mano Playhard. Playhard, você tá jogando Stumble Guys e você tá jogando com todo mundo e não chamou eu pra jogar. Ô, galera, ô, Playhard, chama eu pra jogar aí, Playhard, eu sou mó bom, mano. Na real, não sou bom, não, mas chama eu, por favor, Playhard. Horas imitadas aí do NX Pedro X. Vamos ver se o cara joga mesmo. Joga, joga. NX Pedro Albulas. Ó, oh, toma. Monstro. Trackerzinho. Esse aí eu já fiz um dia só e foi na sorte. Que isso, amassou o cara. Playhard, eu te ensino, Playhard. Eu sou profissional nessa burla aí, Playhard. Eu te ensino, Playhard. 70 mil por hora, eu te ensino, Playhard. Não, 70 mil é muito pouco, né? Playhard tem muito dinheiro. Playhard, 100 mil por minuto. Tamo junto. Eu ensino bem rapidão. Eu nem sei, mas eu aprendo pra te ensinar. Tá bom. Vamos ver, Pedrão. Beleza, toma. Aí é, você tem que ter sangue frio pra fazer, velho. Tem que ter sangue frio. Inclusive, quem tá em São Paulo agora tem sangue frio, porque o negócio tá frio. Nossa, por isso que eu tô de blusa. Monstro! Monstro mesmo. Ai, burlinha do Chaves. Monstrão, ele é monstrão. E tem música, mano. Se tiver copyright, play hard. A cabeça. Beleza. Um toma. Foi, brabo. Beleza. Dá um tique nele. Boa, nossa. Deu um tique nele. E matou. Matou. As maiores imitadas. Rapaziada, se esse som tiver copyright, eu vou tirar o som e vocês não vão entender nada. Aí, rapaziada, um vídeo meu jogando invertido. Esse vídeo é muito bom. Um negócio que eu que pensei, eu que dei essa ideia aí. Chamei os caras pro desafio, ninguém aceitou, mas vamos que vamos. Se liga no pai, fazendo burlas insanas, ao contrário. Não, ó, vai, tracker, toma. Vai. Toma, tracker. Eu fui puxando. Morreu, não. Nossa, Lucão, morreu, você tá jogando ao contrário. Pela direita, pela direita. Ih, já um track com o Raph? Ah, o Lucão vai ter que fazer um track. Ele fez. Não! Lucão joga de câmera invertida. Avisa,
Não avisaram que ia vir. Tá bem, beleza. Vai ter que fazer. Lógico que vai dar, você é o melhor. Boa! Toma! Escada. Não deu bloco, não deu bloco. Beleza. Toma! Beleza. Eu sou muito bom, véi. Rapaziada, vou jogar só invertido agora, porque pelo visto eu sei fazer mais burro invertido do que desinvertido. Mano, os vídeos desse cara, rapaziada. Eu tô... Nossa senhora. Mano, eu tô viciado nos vídeos desse cara, rapaziada. Eu vi esse cara no TikTok, eu não parei de ver vídeo dele, rapaziada. Mas ele bota música, né? Então vamos tirar a música. Porque, mano, os vídeos dele é muito satisfatório, rapaziada. É mó relaxante, tá ligado? É bom pra você botar e dormir. Você assiste o vídeo dele dormindo. Quer dizer, não tem como assistir enquanto tá dormindo, né? Você bota pra... Você... Vocês entenderam, mano? Não sei explicar, não. Lá vai Gustavinho. Lá vai, vai fazer um home ali, tranquilo. Ó, ó, ó que calma, ó a calminha dele, rapaziada. Ele joga fazendo um cadinho, cara, que me... Meteu um home no meio do reverse. Tá de sacanagem, Gustavão. Tá de sacanagem, maré. Lá vai ele de novo, dois homens seguidos. Mano, eu dei um pause aqui, rapaziada, porque, na moral, se esse cara acertar dois Roma seguido, eu vou atrás de onde ele mora e vou dar língua nele, mano. Porque não é possível, não, véi. Dois Roma seguidos, não, é sacanagem, ele vai errar. Ô, esse cara aí, rapaziada. Não, esse cara aqui tá de sacanagem, pô. Não vou ver mais vídeo seu também, tá? De brincadeira, fico humilhando os outros. Esse vídeo aqui dele é muito antigo, então não tinha visto ainda. Porque eu tô vendo os vídeos dele que ele tá postando agora. E tem ele aqui de novo, rapaziada. Gustavo, faz suas graças, Gustavão. Faz sua graça, toma. O quê? Me diz que isso aí é verdade, galera. Alguém, por favor, pode me explicar? Não, não vai explicar, né? Por quê? Porque não tem como explicar, galera. O cara não fez nem track, nem Roma, nem Melo. Ele não fez nada. Ele pulou em cima do... Ele clicou no bloco, galera. Ele clicou no bloco, mano. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha lá. Toma. Que pulou e... Hack, galera. Hack. Ai! Nossa! Essa burla é muito boa, mano. Eu tentei fazer... Esses dias aí, rapaziada, eu tentei fazer essa burla num vídeo. Eu vi ele fazendo aqui. Não vou voltar não também. Eu vi ele fazendo e parecia ser mó fácil. Eu fui fazer. É muito difícil, galera. Eu acho que é mais difícil fazer aquela dali do que fazer um rapidão. Que isso? O cara saiu na barriguinha, olha lá. Olha lá, ele deu o bloco e voou. Ele voou, galera. Ele voou. Não vale voar. Não vale voar. Tá de hack, mano. Tá de hack. Tô falando, esse cara é hack, galera. Esse cara é 100%... Ai, nossa, toma na costela. Quando dá esse soco que o cara faz assim, ó. É na costela que dói, é na costela. Ô, Gustavo, me ensina a dar uns bombados aí, que eu não sei dar bombado não, mano. Eu quero jogar torneio. Na real, eu sei dar bombado, mas não tanto, né, galera? É mais cagada do que foi com vontade, tá ligado? Ué, toma, pegou na orelha. Nossa, quando pega na orelha, esquenta, tá ligado? Quando você toma um assim, ó, blocks. Ai. Eu sou ruim de dar bombado, mas quando o cara encosta na parede, eu não erro bombado. Na real, eu erro um monte de vez, mas finge que eu não erro, tá ligado, rapaz? Mas os bombados que eu mais dou bombado é quando o cara tá encostado na parede, que o cara vai muito longe, velho. O cara vai de block dash até tilifal. Lá vai Gustavão, vai meter o quê? Ai, toma essa varadinha e já toma esse Rafis, já completa no Roma. Se completar no Roma é brabo. Um, dois... E três. Vai, dois Roma seguindo de novo. Quer dizer, três Roma seguindo, né? Porque ele fez metade do Roma. Dois Roma e meio. E já faz um Rafis de dois. Cortou porque perdeu. Mas ia ser muito brabo, ó. Ele fez o Roma. Ele pensou, mano, se eu fiz dois Roma seguido. Dois Roma e meio. Se eu completo com um Rafis duplo, vai ser insano. Aí ele errou o Rafis, provavelmente, galera. E já tomou outro Roma. Já tomou outro Roma. Não, não foi Roma. Foi... Ai, usou a bola. Toma, bolinhas... Beleza. Ai, se ele dá um bombado ali ia ser engraçado. Ih, agora você perdeu, Gustavão. O que ele tá fazendo? Ah, é o... Eita, meteu um track seguido do Roma e Dali e dele. Ai, morreu. Ai, cagão, cagão. Aí pode se limpar que tá cagado. Pode se limpar que tá cagado, viu, Gustavo? Aí tu foi cagado. Não, não ia pegar, mano. Mas ele usou a rasteira ali que deu muito certo. Ó quem tá aqui de novo, galera. Ó quem tá aqui de novo. Sai daqui, Deus. Meu Deus, velho. É, beleza. Ih, no varão morreu. Ih, quatro caras, já. Rapaziada, eu não sei o que falar. Eu não sei o que falar, mano. Aqui eu já teria soltado o teclado. Nessa aqui, ó, que ele caiu, eu já tinha desistido. Aí eu falei, ah, vou pensar em varar também, né? Que é o óbvio. Varou, errou. Eu falei, mano, aí aqui tá tudo bem ainda. Porque, mano, vou fazer o melo. Mas aí o cara dá uma andadinha e tem quatro caras fazendo a mesma coisa. Eu falo, solto, soltei o teclado e vou xingar alguém. Por quê? Porque eu perdi. Xingar não, né? Porque eu não sei te xingar, galera. Quem conhece sabe. Quem me conhece sabe. Aí eu vou, perdi, tamo junto. O cara lançou logo de uma rasteira. O cara lançou da rasteira que levantou quatro. Parece o furacão do Yasuo.
Quem não conhece o jogo, perdão por essa piadinha aí. E tá o Teus aqui de novo. A recuperação mais épica já feita em torneio. Ui, em torneio? Sabe qual foi a coisa mais épica que você fez em torneio? Inclusive, seu amigo tá aqui do lado? Foi perder pra mim. Foram amassados! Rapaziada, eu já perdi 729 vezes do Teus. Eu ganhei pelo menos uma. Deixa eu comemorar, por favor. Obrigado, galera. Lá vai, vamos ver. A maior recuperação de toda. Morreu. Tchau, Teus. Tchau. Ai! Ó, oh, Homem-Aranha. Deu de Homem-Aranha. Agora morreu. Ó, o Cortes que morreu. Meu Deus, Cortes. Muito ruim, filho. Brincadeira. Mano, o Cortes é muito bom, velho. Saudade de jogar com o Cortes. Mano, o Cortes, ele é bom, ele é legal, ele é... Pô, ele é maneiro, velho. Saudade do Cortex, velho. De jogar torneizinho com ele. Pois é, tô só tentando cravar minha vaguinha aqui pra ele me chamar no torneio. Aí eu tenho que ficar elogiando ele, né? Mas ele é bom mesmo, galera. Mas, tá ligado? Eu só tô dando um a mais. E tô dando um a mais, não. Sai, não vou nem falar nada, mano. Não vou nem falar nada mais, não. Lá vai o Teus. 1v1, situation, deu um socão. Nossa, que socão, hein, Teus? Uau, que socão. Bora ver esse carinha aqui, rapaziada. A qualidade tá meio duvidosa. É... Full HD, 4K. Mas vamos ver se ele é muito brabo. Acho que é um vídeo meu, rapaziada. É um vídeo meu com outro nick. Quem faz vídeo morrendo? Sou eu, cara. É um vídeo meu esse aqui, galera. Olha lá, olha lá. Agora morreu. Tá, não morreu. Que isso? Saiu na barriguinha? Saiu na barriguinha, paizão. Oxe, tá vivo ainda. Tá, agora... E... Já mandou um rip ali. Não, o Raps, se tu errar Raps, tá de brincadeira, né? Nem eu erro o Raps assim. Beleza, acertou o Raps ali. Beleza, quicou na cabeça do outro. E o outro fez o Raps. Que isso, muito bom, moleque. E já toma essa burlinha. Olha o outro morrendo ali, todo feio também. Brabo, brabo. Eu gosto desses caras aqui, tipo assim, não é apenas habilidade, tá ligado? Os caras botam as burlas morrendo. Que provavelmente ele deve ter uma reação engraçada ali, mas eu não boto porque geralmente tem som, tá ligado? Vamos ver Gustavinho de novo. Gustavo 7, faça sua mágica, moleque. Se tu fazer um negócio impressionante agora... Caralho! Meu amigo, quase falei um palavrão aqui. Moleque! Mano, isso aqui eu nunca vi, galera. Moleque do céu, Gustavo! O que é isso, meu garoto? Olha isso, rapaziada! Varou, aí já deu break, aí ficou na barriguinha e... Ah, ele perdeu. Mas foi insano, mas perdeu. Mas foi insano, é tipo fazer um gol, tipo assim, aos 2 minutos do segundo tempo. Isso aqui não faz nenhum sentido que eu falei, né? Mas tudo bem. Mano, eu quero ver de novo, mano. Caramba, Gustavão, isso aqui foi insano, moleque, ó. Varou. Aí deu break, aí já mandou a barriguinha e tal, e tal, e... Ele deu uma barriguinha a mais. Se ele não dá uma barriguinha a mais, ele teria... Toma o reverse do Gustavão, paizão. E já toma um bombadão. Mano, caramba, velho. Ai! Toma, socaço. E toma mais um. Mano, não sei dar bombada assim não, ó, quando o cara tá longe. Quer dizer, eu sei, mano, mas é cagada. Vocês estão entendendo o que, que eu quero dizer, rapaziada? Eu sei dar bombado, eu sei como é que faz, porém eu faço mais na cagada, tá ligado? Eu vejo os vídeos desse cara, parece que é tipo assim, o cara quer mesmo, tá ligado? Desse cara ou de outros caras também que faz vídeo assim, tá ligado? É, também, né, mas é fácil. Se você ver meu vídeo que eu postei só dando bombado, aí parece que eu faço toda hora, né? Aí, isso aí foi legalzinho, o carinha saiu todo... E acabou, mano. Eu vou ver de novo, toma. E toma. Nessa que ele ia cair, ele deu a barriguinha. Olha lá, ele deu uma barriguinha a mais, rapaziada. Se ele não dá essa barriguinha a mais, teria sido insano. Mas foi insano de qualquer jeito. Olha, olha, ele apareceu aqui. Ó, tá vendo meu mouse, né? Tá ali. Ó, aqui embaixo. Já é ele de novo, mano. O cara não sai daqui também. Já era. Porque eu segui ele, rapaziada. Porque eu segui ele, comecei a ver os vídeos dele. Agora os vídeos dele aparecem pra mim toda hora. Mas é bom pra vocês também ver, rapaziada. Porque o cara é insano, toma. NDK ali tranquilo. Que é isso? O cara saiu voando, velho. Na real, acho que eu já vi esse vídeo, né, galera? Olha, eu vi esse vídeo dele no meu primeiro react. É, eu vi esse vídeo. E eu não tinha seguido ele. Ah, porque eu não escuto com o som, rapaziada. É que o vídeo dele é satisfatório, a vozinha. Ah, mas ele já tá aqui debaixo de novo, mano. Ah, não, é esse aqui que eu acabei de ver. Boa, burro. Deixa eu tentar achar um vídeo aqui de alguém que eu não vi, rapaziada. Vamos ver. Esse aqui eu não vi ainda. Futsal. Ai! Mano, tem muita coisa estranha nesse vídeo. Olha o que aconteceu. Primeiro, ele tá 1v1, né? Aí ele faz o reverso, beleza. Geralmente o reverso, o boneco sobe só um tiquinho, tá ligado? Ele aqui subiu como se ele tivesse uma mochila jato, tá ligado? Um jetpack. Porque o bichinho subiu muito, velho. Do nada ele fez o código do GTA aqui que ele subiu tanto. Aí beleza, ele subiu. Olha lá embaixo. Olha lá embaixo. Do nada apareceu um cara, velho. Provavelmente isso aqui era torneio. Ele ia ganhar o torneio. Do nada apareceu um cara. E o cara vai fazer um Roma. E ele vai perder pro cara aqui. Mano, imagine, ele faz essa burla insana, o cara nasce depois e ainda mata ele. Eu ia ficar triste, eu ia chorar por semanas. Aí ele meteu um Roma ali ainda com a rasteira, muito bom, futsal. Mas eu prefiro campo. Brincadeira, eu gosto de futsal.
Isso aqui foi cagada, tá? Porque o carinha já tava lá embaixo, mano. O carinha já tava lá embaixo, ó. Ó, o carinha já ia morrer e ele mandou o pezinho ali. Aqui vai ter uma bombada. Sabia, moleque. Ah, mas não foi um tão bombado, não. Não foi tão bombado, não. Esperava mais. Ó, de novo, não foi um bombado, mas foi um bombado. Ó, e aí matou. É o que importa, né? Ah, poxa, moleque. Calma aí que tem alguém me chamando. Não tinha ninguém me chamando. Lá vai futsal. Mano, fica mó estranho. Tipo assim, quando eu tô com fone com muito tempo, aí eu tiro o fone, depois boto o fone de novo, minha voz fica com um eco, sei lá, mano. Eu sei que minha voz tá muito estranha, rapaziada. Vai, lá vai futsal. E lá vai futsal de novo. E vai fazer um tre. Que é isso? Não foi um treco, não. Ele varou, moleque. Olha lá, ele varou. Parei na parte certinha, moleque. Toma. Toma a varada do futsal. Ó, pulou e toma. Que isso, muito brabo, moleque. Isso aí eu já fiz, tá? Mas foi sem querer. Obviamente, né? Do jeito que ele pulou ali, parecia que ele fez por querer, mano. Pra finalizar, rapaziada. Destroyer. Destrox. Sem waves. Wave 100. Beleza. Ah, é pra saber onde, até onde ele vai? Beleza. Wave 200 já. 200. 300. Mano, tá muito rápido isso. Por que isso aqui tá muito rápido, rapaziada? 400. Mano, ele acelerou o vídeo? Ou é assim mesmo? Wave 500. Eita, parou! Saiu varando tudo! E... ele fez tracker no negócio de dois que só tem como fazer rafes? Ou a empresa... ele fez tracker no negócio que não tem como fazer tracker. Olha isso. Mano, será que o negócio tá... acho que tá tão rápido que ele só faz tracker agora, rapaziada. Mano, tá muito rápido, véi. Que isso? Ele acelerou o vídeo, não é possível. Tá muito rápido. Wave 1000, tá, poxa. O cara foi na Wave 1000. Eita, miséria. Wave 1024. Ih, lá ele. Isso é só tracker. Ou morreu ali. Ó, se liga. Eu vi onde ele morreu. Ele morreu no espinho, ó. Ele foi de frente pro espinho, só que tá tão rápido que não tem como ele voltar. Aí ele morreu pro espinho, ó. Cara brabo. O cara chegou na Wave 1000. O cara é muito insano, rapaziada. Pra finalizar o vídeo, rapaziada, antes de mais nada, já deixa seu like, se inscreva no canal aí se não for inscrito. E se você assistiu até aqui, comenta Teus Boteco. Porque, mano, o cara não sai dos meus vídeos, cara. De novo. Começa com ele, termina com ele. Vamos ver o que ele fez aqui. Zerando Block Dash só nas burlas. Teuzinho... vamos ver se é só nas burlas mesmo. Já começou ali com o quê? Com varamento. Lembrando que ele bota esses efeitos aí, rapaziada. Porque nessa época, os varamentos era insano, tá ligado? Porque isso aqui é vídeo bem antigo, mano. Olha lá, 2022, pô. É, não é tão antigo assim, né? Então já tinha varamento, mas ele botou um efeito ali. Por quê? Porque ele sabe botar efeito, né? Então ele tem que botar efeito mesmo. Eu mesmo não sei fazer efeito. Se eu soubesse fazer efeito, moleque... qualquer vídeo meu, qualquer bombado, qualquer soquinho, nada a ver... com qualquer burla, eu ia pular e dar dash e botar montagem, mano. Mas vamos ver. Olha, varou ali, ficou quicando. Olha os blocos quicando. Os blocos tá tudo quicando, ó. Tudo, e zerou. Parabéns, Teus. Nossa, ele falou só nas burlas. Achei que ele ia fazer várias burlas insanas. Romas, rafes de dois, tracker. E ele fez o quê? Varou o jogo. Esperava mais, Teuzinho.